Fala, meu amigo concurseiro. Boa tarde. Vamos lá conversar sobre concurso da Cefaz Sergipe. Olha só, mais um fisco chegando aqui para a gente. Tivemos a definição da banca examinadora, SEBRASP. Vamos ver todos os detalhes aqui desse concurso agora, tá certo? Seja muito bem-vindo. Se você não me conhece, eu sou Bruno Bezerra. Hoje eu exerço cargo de auditor fiscal da Receita Federal. Trabalhei também como analista tributário da Receita, como analista de comércio exterior. E a nossa missão agora é levá-lo até a sua aprovação também, tá? Então, seja muito bem-vindo. Diz aí o seu nome, a cidade onde está falando, mandar um alô, mandar um salve, porque nós vamos entrar diretamente aqui nesse concurso tão aguardado há mais de 32 anos sem ter concurso. Vamos ver tudo aqui: prova objetiva, prova de título, quais matérias podem vir, quais as formações exigidas, remuneração, carga horária, concurso com carga horária. Muito boa, só 30 horas semanais, tá? Vamos ver todos esses detalhes aqui para você ficar por dentro e, se não deu início ainda aos seus estudos, começar hoje valendo. Se já começou, hora de acelerar. Depois que nós temos banca selecionada, a qualquer momento o edital pode sair. E aí, com toda certeza, nós estaremos aqui ao vivo trazendo todas as notícias. Então fica inscrito no canal, deixa aí a sua curtida, deixa o seu like para não perder nenhuma novidade, tá certo? Então, olha só. Vamos direto ao ponto. Boa tarde à galera que está por aí. É Lisiane, seja bem-vinda. O Cledson, o Diogo, a galera aí do Pará, Jacundá, show de bola. É bacana demais. Muito bom. Concurso top, hein, galera? Vamos ver aqui todos os detalhes. Vou colocar aqui na tela para nós olharmos. Olha só. O que é que nós temos? Hoje nós tivemos justamente a definição da banca examinadora, tá? A nossa SEBRASP, a área fiscal está aí acontecendo com três bancas examinadoras praticamente. A FGV, a nossa SEBRASP, ou antiga CESP, e a FCC. Essas são as principais, né? As maiores. Inclusive, diz aqui no chat, olha só a galera toda aí, Rafael, Laís, André, a galera de Sergipe, um forte abraço de Aracaju, show de bola, Jairo. Nós vamos ver o lance da formação exigida. Ela está na lei, só se a lei for alterada, tá? Para nós termos outras formações que não as que estão previstas na lei hoje, só se tivermos alteração dessa lei, tá certo? Beleza? Então, André, show de bola. André, um grande abraço à galera de Amazonas, de Manaus. Bacana. Vamos lá. Então, vamos voltar aqui para o slide. Quantidade de vagas que nós vamos ter. Nós temos aí 10 vagas imediatas e mais 40 cadastro de reserva. Qual seria o seu chute? O que é que você acha que vão nomear aqui nesse concurso? Porque nós estamos há 32 anos. Olha só, faz 32 anos que aconteceu o último concurso, que foi em 89. Então, realmente, todos os servidores que estão lá estão em condições de se aposentar, muitos recebendo abono de permanência. Então, eu, particularmente, aqui a opinião do professor Bruno Bezerra, tá? Eu acredito que devam ser nomeados muitos candidatos, e não somente esses 10 imediatos. Acredito que vai passar a usar bastante esse cadastro de reserva, tá? Inclusive, nós tivemos a situação agora parecida no ISS Campo Grande. Não sei se vocês acompanharam. O concurso era para pouquíssimas vagas e já nomearam mais de 100 candidatos da lista de espera. Eram poucas vagas e já nomearam mais de 100. Estava lá na festa dos aprovados, agora esse final de semana, e conversei com dois auditores fiscais lá, amigos do ISS Campo Grande. Remunerações altíssimas o pessoal está recebendo lá, tá? Então fica atento para isso aí, fica muito atento. Olha só, requisito: nós vamos já ver quais são essas formações. Tem oito formações que nós vamos ver aqui quais são, que são exigidas para que você concorra a esse cargo, tá? O cargo é auditor técnico de tributos. Esse é o nome do cargo. É o famoso auditor fiscal. E aí, o vencimento inicial, conforme está na lei, nós temos aí uma parte fixa de 9.400. Nós vamos já ver quais são todas as outras gratificações que podem fazer parte da remuneração. Nós pegamos alguns exemplos do Portal da Transparência, variando aí líquido entre 18 e 22K, tá? De remuneração líquida. Isso aqui é do pessoal mais antigo, né? Mas nós vamos ver todos os detalhes, tá certo? Então, como eu falei,
Saiu hoje o contrato, a oficialização da SEBRASP como banca examinadora. Saiu a licitação, a inexigibilidade, né? Está aqui a imagem desse extrato, desse contrato, que foi o contrato número 61 de 2021. Então, nós tivemos aí inexigibilidade, né? Contratante, o governo do estado, contratado o Centro Brasileiro de Pesquisa e Avaliação e Seleção e Promoção de Eventos, nosso famoso SEBRASP, e o objetivo, prestação de serviços técnicos especializados para organização e realização de concurso público para o cargo de auditor técnico de tributos, tá certo? Então, está aqui o extrato da contratação da SEBRASP. E aqui nós temos as atribuições do cargo, tá? Grande abraço para a galera de Salvador, a galera de toda a Bahia, com certeza chegará junto aí, o pessoal do Goiás, São Paulo, Kaique, Joviano, a galera toda que está ao vivo aqui conosco. Muito obrigado a todos vocês que estão ao vivo. Então, as atribuições do auditor fiscal, você já estuda para a área fiscal há mais tempo? Diz aí há quanto tempo você estuda para a área fiscal aqui no chat, só para eu ter uma ideia. Quem já estuda para a área fiscal há um tempo, já, se você estuda aí há um mês, há dois meses, há seis meses, há um ano, provavelmente você já conhece as atribuições, que é fiscalizar a arrecadação dos tributos, né? No nosso caso aqui de um fisco estadual, ali os impostos nós temos o ICMS, que é o principal, nós temos o IPVA e o ITCM, ITCMD, ITC, dependendo do estado como o pessoal chama aí, tá? Então, você vai fiscalizar. Vai, aqui nós vamos até ver que você pode trabalhar na sede ou em regime de plantão, né? Nos postos fiscais. Então, aqui ele descreve uma série de atribuições do cargo. Você vai analisar também pedidos do contribuinte, impugnações. São várias atribuições. Vamos ver algumas aqui para você entender, né? Olha só, você vai fazer operações fiscais, tanto o planejamento como a programação e a realização de operações para coibir a evasão ou fraude no pagamento de tributos. O pessoal lavra auto de infração, né? Lavra termo de início, né? De ocorrências e de termo de operação de fiscalização tributária, realizar de forma privativa o plantão e a fiscalização do ICMS em postos fiscais e em unidades móveis, auditar cartórios de registro de imóveis e tabelionatos. Você vai requisitar as pessoas e entidades compelidas, livros, pastas, arquivos, informações, mercadorias, negócios ou atividades submetidas à fiscalização estadual. Então, perceba que são as atividades do auditor fiscal. Olha só, Giovana, nunca estudei, começando agora, o Diogo estuda há um ano, nunca estudei para a área fiscal, a Andrea, o Giovana, um ano e meio, um ano para a área fiscal. Olha só, se você nunca estudou para a área fiscal, para quem nunca estudou para a área fiscal, que não conhece bem a área, vou trazer uma dica aqui para vocês, tá? Vou trazer uma dica para vocês. Olha no blog do Estratégia e baixa lá, é gratuito, o manual do concurseiro. O manual do concurseiro fiscal. Lá eu detalho tudo que é importante você fazer para ser aprovado nos concursos fiscais. Seja um fisco estadual, seja um fisco municipal, seja Receita Federal. Nós fazemos a análise de todas as últimas provas que aconteceram, tá? Você baixa gratuitamente como organizar um plano de estudos, quais são as matérias mais importantes. Tem todos os detalhes. Se você não encontrar no blog do Estratégia, você procura lá no meu Instagram que você vai conseguir baixar também, tá? Prof. Bruno Bezerra. Quem já segue aí o professor Bruno Bezerra? Coloca aí no chat. Se você não segue, segue lá. Todos os dias eu posto lá dicas, conteúdos, sacadas de estudos para a galera também. Agora, olha só. Vamos ver aqui quais são as formações que você pode ter para concorrer a esse cargo, que é um requisito aqui que nós temos, tá? A lei complementar, alguém perguntou lá no início, Bruno, a chance de ser qualquer formação para esse concurso? Só se essa lei for alterada, que é a lei complementar 283 de 2016, tá? Inclusive, ela foi alterada pela lei complementar 287 de 2017. Então, você precisa ter formação em nível superior, tá? Nas seguintes áreas: administração, contábeis, computação,
engenharia, direito, economia, estatística ou sistemas de informação, tá? Então, essas são as formações que você pode ter para concorrer a esse concurso. Diz aí qual a sua formação, diz aqui no chat. Isso é muito bacana para quem tem as formações, porque elimina muita gente. No meu caso, eu sou dentista, não poderia concorrer para esse concurso. Consequentemente, fica melhor, vou dizer, fica menos concorrido, fica mais fácil tudo aqui, entre aspas, tá? Porque você já acaba cortando muita gente da lista que não pode participar, tá certo? Então, esse aqui é um dos requisitos importantes para concorrer aqui a uma vaguinha no auditor fiscal de Sergipe. Agora, olha só, regime de trabalho. Isso aqui é muito bacana. Olha só o regime de trabalho. Muito obrigado à galera que está ao vivo aí conosco. Deixa aí a curtida, deixa o like aí para a galera, tá? A galera que já é nossa, na nossa tribo lá no Instagram, um forte abraço para a galera que segue o Prof. Bruno Bezerra. Show de bola, olha só. Pedagogia e Direito, Andréa, Ciências Contábeis, a Laís, Contábeis, Direito. Muita gente do Direito da Contábeis, né? A Vera Contábeis, show de bola. Análise e Desenvolvimento de Sistema. Eu acho que isso aí se encaixa na parte de Sistema de Informação, né? Mas é bom sempre, Edson, passar um e-mail para a banca examinadora que ela vai esclarecer, né? Que ela vai esclarecer. Engenharia, no caso do nosso colega aí, o comentando, né? Show de bola. Olha só, regime de trabalho, 30 horas semanais. Isso aqui é muito bacana. Você pode trabalhar 6 horas por dia ou em regime de plantão, tá? Deixa eu colocar aqui a imagem maior para você ler aqui junto comigo o artigo 48 da lei complementar que regulamenta o cargo. Então, nós temos aí, olha só, o regime de trabalho do auditor fiscal é de 6 horas diárias e 30 horas semanais, tá? Carga horária muito bacana. Você entra 7 da manhã, 13 horas, você terminou, né? 6 horinhas aí, se você puder entrar às 7 da manhã. Tem praticamente o restante do o dia quase todo livre. Então, essas 30 horas semanais, elas podem ser cumpridas em turnos ininterruptos de revezamento ou em regime de plantão fiscal, tá certo? O regime de trabalho ininterrupto de 6 horas diárias e 30 semanais é realizado na sede da Cefaz, tá? Nas centrais de atendimento ao contribuinte e demais repartições ou divisões da administração tributária distintas dos postos e unidades móveis, tá? Então, essas 30 horas semanais sendo 6 diárias, né? Elas são aí a exceção dos postos e unidades móveis. Tranquilo? Esse é o regime de trabalho para a galera da Cefaz Sergipe. Beleza, galera? Tudo tranquilo? Tudo certinho aí? Qualquer coisa, manda uma mensagem aqui no chat que eu vou acompanhando aqui vocês, tá? Vou acompanhando aqui. Se eu puder ajudar, se eu souber das informações, vou passando claro aqui para todos. Nós devemos ter, sim, trilha estratégica para o cargo da Cefaz Sergipe, tá, Ismael? Ainda não tem, mas o que é que eu aconselho? Bruno, eu já quero começar a estudar e ainda não tem a trilha estratégica específica para a Cefaz Sergipe. Começa pela trilha regular da área fiscal. Vou te mostrar aqui quais são as matérias que devem vir no concurso. A lei exige um mínimo de matérias, podem vir outras? Sim, mas pelo menos aqui, as que nós vamos citar aqui devem estar presentes no concurso, tá? Então, fica ligado, porque aí você já pode ir acompanhando pela trilha regular da área fiscal. Tem um pacote que é chamado Pacote Básico para a Área Fiscal. Com base nele é feita essa trilha regular da área fiscal, que aí ela se aplica para a área fiscal como um todo. Inclusive, quando nós estamos estudando para a área fiscal, na verdade, os seus estudos estarão se aproveitando aí para... O que é que vem de concurso fiscal em 2022? Lembra aqui junto comigo, quais concursos você acha que vem em 2022? Nós vamos ter uns que já estão com edital publicado, né? ISSBH, prova vai acontecer em março. Cefaz Bahia está com banca FGV definida. Cefa Pará está com banca também a Fadesp definida. Nós devemos ter aí Cefaz Sergipe agora também, já com banca definida Cebraspe. E aí tem vários outros. Cefaz Ceará, para o cargo de auditor adjunto. Cefaz Minas Gerais, pode sair. Cefaz Paraná. Cefaz Amazonas está com comissão formada, né? Nós temos ISS Fortaleza. Nós temos vários concursos
com comissão, sendo estudado, sendo feito o levantamento para acontecer em 2022. Então, realmente, um ano promissor para os concurseiros da área fiscal. E se você olhar nesse e-book que eu comentei, o Manual do Concurseiro Fiscal, você vai ver que as matérias são praticamente as mesmas. Então, tirando a parte específica, os seus estudos vão se aproveitar para todos esses concursos. Tá certo? Tranquilo? Beleza, Ismael? Então, vai olhando essa trilha regular da área fiscal que eu falei aqui agora há pouco. Olha só, estrutura remuneratória. Estrutura remuneratória do cargo. Vou aumentar, Cefaz Amazonas, show de bola, hein, João? Esse concurso deve sair também em 2022. A comissão foi formada, estamos acompanhando. Todas as notícias nós vamos postando aqui nas redes sociais. Então, acompanhe aí, que nós estaremos aqui sempre para trazer todas as informações quentinhas aí para a galera. Então, olha só, estrutura remuneratória. O artigo 54 da lei complementar, que regulamenta o cargo, nós temos lá. Aceita sim, tá, Cristiana? Eu sou dentista também. Lá no, na Cefaz Minas é qualquer formação de nível superior. Detalhe é o seguinte, só para ficar claro. A grande maioria, eu diria aí que mais de 90% dos concursos para auditor fiscal, eles aceitam qualquer formação de nível superior. A exceção é que exija alguma formação específica, tá certo? Beleza? E aí, quando exige alguma formação específica, nós falamos que é o caso aqui da Cefaz Sergipe. Beleza? Então, olha só. O sistema remuneratório da carreira de auditoria fiscal tributária é composto pelo vencimento básico e por vantagens pecuniárias estabelecidas em lei. Aos cargos de auditor fiscal são conferidas, além do vencimento básico, as seguintes vantagens pecuniárias: gratificações e adicionais. Aqui nós temos o vencimento básico. Aqui nós temos o vencimento básico. Olha só, são 18 níveis aqui que você vai aumentando. Começa aqui no primeiro nível, 9.400, 11.900, 12.600, até chegar no último nível de 27.800, tá? Isso aqui é o vencimento básico. Quais vantagens, além dessas, nós podemos ter? Aí nós temos aqui, ó, as seguintes gratificações. Gratificação de retribuição variável, né? Gratificação de retribuição variável. A gratificação natalina, famoso 13º, um terço de férias, função de confiança ou cargo em comissão. Essas são as gratificações possíveis. Nós pegamos alguns exemplos de remuneração aqui do Portal da Transparência, tá? Do Portal da Transparência. Lembrando que esse aqui são servidores mais antigos, né? E aí nós temos aqui, ó, 30 horas semanais, tá? Olha aqui as rubricas que nós temos, Abono de permanência, cargo em comissão, gratificação de representação, vantagem pessoal incorporada, vencimento efetivo. Aí nós temos aqui os respectivos valores, né? Nós temos aqui um bruto de 34.100. Nós temos aqui o desconto de previdência e imposto de renda, que são os descontos obrigatórios, e temos outros descontos aqui de 4.360, tendo ali um valor líquido maior do que R$18.000. Lembrando que esses outros descontos aqui, eles podem ser, por exemplo, um empréstimo consignado, né? Um empréstimo consignado, às vezes pode ter uma pensão alimentícia, tá? Então, se não tivessem esses outros descontos aqui, nós percebemos que iria ir para por volta de R$22.700, né? Por volta de R$22.700 aí seria a remuneração aqui nesse caso, beleza? Outro exemplo de remuneração aqui, olha só, nesse aqui sim, desconto somente do imposto de renda e da previdência, e como eu falei, ó, fica aqui por volta de R$22.200. Aqui são as rubricas, né? Uma vantagem pessoal incorporada de R$400, função gratificada, abono de permanência e vencimento efetivo aí, um valor bruto de R$33.400. Então, esses foram dois exemplos que nós pegamos no Portal da Transparência para você entender aí um pouco a estrutura remuneratória desse cargo da Cefaz Sergipe, tá certo? Tranquilo, pessoal? Vamos avançando aqui. Capacitação profissional.
vocês vão perceber aqui que nós podemos ter, você pode ser subsidiado, você pode ter ali uma, um incentivo para que você se especialize, para que você se capacite, tá? Olha só, o que é que diz aqui o artigo 52? O que é que diz o artigo 52? A capacitação profissional dos investidos na carreira de auditoria é planejada, organizada e executada direto ou indiretamente pela Escola de Administração Fazendária, né? Aí ele fala aqui alguns detalhes. E aí o parágrafo primeiro, ó, a participação dos servidores em curso de ensino superior em nível de graduação ou pós-graduação pode ser subsidiado total ou parcialmente pelo poder público, né? Claro, você vai fazer um estudo que seja compatível e conexo com as atividades do cargo que você está exercendo. Então, por exemplo, você pode fazer uma especialização em direito tributário, fazer um mestrado, uma pós-graduação? Sim, você pode ter aí isso pago total ou parcialmente pelo poder público, pelo Estado de Sergipe. Tá certo? Tranquilo? Então, tem aí incentivo para você continuar aí se capacitando, tá? Olha só, para quando você entrar, for nomeado em 2022, se Deus quiser, para o cargo de auditor aqui fiscal de Sergipe, você vai passar por um estágio probatório, que tem uma duração de 3 anos, tá? Você fica sujeito aí ao estágio probatório, e 3 anos, normal, o estágio probatório acontece também na grande maioria dos cargos, né? E ele fala aqui no parágrafo primeiro, é vedado o aproveitamento de tempo de serviço público anterior para dispensa de estágio probatório. Então, você vai ter que passar pelo estágio probatório. E aí vai ser avaliado o quê? A sua assiduidade, disciplina, dedicação ao serviço, capacidade técnica, capacidade de iniciativa, eficiência, produtividade e responsabilidade, tá? Todos os servidores, quando assumem um cargo, vão passar lá por esse período de estágio probatório, não vai ser diferente com você. Outro detalhe importante aqui, tá? Outro detalhe importante. Alguém já exerce algum cargo público aqui? Você diz aqui no chat, só Bruno, estou só estudando, ou então trabalho na iniciativa privada ou exerço outro cargo público já. Coloca aqui no chat para eu ter uma ideia de como é que está a galera aqui que está se preparando para os concursos da área fiscal. Eu tive fases que eu trabalhava como dentista, tive fases que eu estava só estudando e tive fases que eu já era analista da Receita, tive tempo que eu já era analista de comércio exterior e continuava estudando para outros concursos, né? Então, a sua situação aí pode estar dentro dessas também. Então, olha só, sobre a sua progressão na carreira, né? O seu desenvolvimento vai ocorrer mediante progressão. E aí a progressão é a passagem de uma referência a outra ali superior. Aqui, quando você progride, a sua remuneração vai aumentando, tá? E aí você passa 2 anos consecutivos na mesma referência para você ir subindo ali de nível, tá? Você ir subindo de nível. Olha só estudando, Araceli. Manuel, professor, sou das ciências contábeis. Dá para começar agora? Comece, meu amigo, comece, Manuel. E, por um acaso, Bruno, eu estou começando agora do zero. Se o concurso acontecer daqui a 2 meses, vai ser muito difícil, né? Mas como eu falei, os seus estudos vão se aproveitando para outros concursos da área fiscal, tá? Da área fiscal, inclusive aí do lado. Você faz Bahia, agente de tributos, qualquer formação de nível superior, edital deve sair em dezembro. E para vários outros fiscos que eu já citei aqui. Inclusive, eu fiz um post recentemente falando de quais concursos nós temos previstos para 2022, na área fiscal, para quem quer se tornar um auditor, tá? Olha só, muita gente já servidora. Vera, iniciativa privada. A Andrea, servidora pública da SEDUC, da Amazonas. João Paulo, sim, servidor federal, Instituto Federal da Paraíba, né? Já exerce cargo público, servidor da Universidade Federal de Pernambuco, o Manuel. Olha só, boa parte dos concurseiros trabalha e estuda. Bruno, quer dizer que isso eu não vou ter chance? Não existe isso. Meu amigo, o importante é você definir ali as suas metas, ver quantas horas você consegue cumprir no dia e ter determinação, disciplina, constância e regularidade. Não tenha dúvida, você vai acumulando conhecimento e uma hora você vai chegar lá à sua aprovação, tá certo? Show de bola? Então, vamos avançando aqui. Etapas do concurso, tá? De acordo com a lei complementar que trata do cargo.
Nós teremos três etapas nesse concurso. Nós temos a prova de conhecimentos, que aí vai ser eliminatório e classificatório, a prova de títulos e o curso de preparação, tá? Que aqui a prova de título é só classificatória e o curso de formação é só eliminatório. Não muda mais a sua classificação quando você estiver fazendo lá o curso de preparação, como muitas vezes nós chamamos curso de formação, tá? Show de bola! Olha só, Celson, estava só estudando. Acabei de ser convocado pela Codevasf, sexta-feira, dia 26/11. Show de bola, parabéns, Celso. A Codevasf, se eu não me engano, foi no início desse ano, né? Foi em janeiro esse concurso, aconteceu lá, finalzinho de janeiro. Show de bola, muito bacana. Parabéns, Celso, aí pela sua aprovação e pela sua nomeação, tá? Show de bola, muito bom. Então, vamos avançando aqui. Olha só, disciplinas que vão vir, que vão ser cobradas no concurso da Cefaz Sergipe. Toma nota, muito importante isso aqui para você organizar os seus estudos, tá? Porque olha o que é que fala a lei. Olha só o que é que fala a lei. A prova de conhecimentos do concurso, as provas de conhecimentos podem compreender, no mínimo, então olha só, olha o que é que ele fala aqui, ó. No mínimo, as seguintes matérias básicas, tá? Então, olha só, essas matérias estarão aí no concurso, tá? Então, nós temos o quê? Administração pública, contabilidade geral, contabilidade de custos, direito tributário, direito constitucional, direito administrativo, civil, penal, informática, a legislação tributária estadual, português e matemática, tá? Então, nós temos aqui 12 disciplinas, no mínimo, para você estudar para esse concurso. Claro, aí dentro de matemática pode ter raciocínio lógico, matemática financeira, estatística. Então, em vez de uma, nós teríamos 3 disciplinas, né? Dentro de informática, deve vir parte de TI, que hoje em dia é muito mais importante para os concursos fiscais do que aquela informática propriamente dita, tá certo? Então, tem todos esses detalhes. Bruno, por exemplo, não tem aqui direito empresarial. Não consta aí direito empresarial. Então, quer dizer que não pode cair no concurso direito empresarial? Pode sim, porque o que é que a lei fala? Olha só, no mínimo. Então, pode vir um direito empresarial? Pode. Pode ser cobrada aí auditoria? Perceba que a auditoria não está aqui. Auditoria é importante nos concursos fiscais? Só é importante, inclusive tem tido um peso muito alto nos concursos da área fiscal. Então, se você baixar lá esse e-book, Manual do Concurseiro Fiscal, você vai ver que eu elenco quais são as disciplinas mais importantes, as que são mais cobradas, as que têm o maior peso, as que geralmente têm uma pontuação mais alta nas provas, tá? Por falar nisso, quem conhece aí quais são as 5 disciplinas que têm um maior peso nos concursos da área fiscal? Você conhece o quinteto de peso da área fiscal? Quais matérias geralmente têm uma quantidade de questões maior e peso mais alto na prova? São 5. Olha só, toma nota aí para você que não conhece bem a área fiscal ainda. Primeira delas, geralmente nos fiscos estaduais, a disciplina que traz uma maior pontuação, uma maior quantidade de questões é a legislação tributária estadual, porque isso aqui vai ser o seu dia a dia. Você vai trabalhar lá com o ICMS, com o ITCMD, com o IPVA, com as taxas, né? Com os tributos como um todo, o PAT, né? Então, é muito importante começar ali pela parte constitucional, pela Lei Candir, o CONFAE. Se você ficar forte na Lei Candir, meu amigo, é meio caminho andado, porque ela é a base do principal tributo do ICMS e que é o mais complexo, mais amplo, né? O que traz mais detalhes e geralmente uma quantidade de questões muito bacana na prova, tá? Então, a legislação tributária estadual, o direito tributário, nós temos também a contabilidade, aí nós temos TI e auditoria. Hoje em dia, essas são as matérias aqui que eu chamo de o quinteto de peso da área fiscal, tá? O quinteto de peso aí da área fiscal. Quinteto fiscal aqui, muito importante, toma nota aí desse detalhe, tranquilo? Dessas matérias aqui, dessas que estão aqui, para a galera que
já estuda para a área fiscal há um tempo. Qual delas você já estudou? Me diz aí, quais dessas aí você já estudou? Fala aí no chat. Ou então, se você já estudou a grande maioria, fala só as que eu não estudou. Bruno, não estudei tais. Quem está começando do zero só diz assim, Bruno, vou ter que estudar tudo, porque estou começando do zero. Show de bola. Então, vamos avançando. Títulos. O que é válido e o que não é válido? Bruno, eu tenho um título aqui que não tem nada a ver com essa formação, com as formações aí exigidas. Será se é válido? Olha só, como é que nós vamos saber quais títulos serão considerados? Serão considerados títulos acadêmicos de ensino superior em nível de pós-graduação, especialização, mestrado ou doutorado e trabalhos científicos publicados relacionados à administração pública, contabilidade de custos, contabilidade geral, administrativo, constitucional, direito tributário e a legislação tributária estadual, né? E que tenham correlação com as atribuições do cargo. Então, se você tiver especialização em alguma dessas áreas aqui, ou que tenha alguma correlação com as atividades do cargo, eles vão ser utilizados, vão trazer pontos extras para você na prova de títulos, tá? Tem algum título? Se não tem, às vezes é uma boa aproveitar o programa de pós-graduação de estratégia, você vai estudando para concurso e ao mesmo tempo se especializando, ganha um pontinho aí, ganha pontos que muitas vezes podem ser preciosos para você ficar dentro das vagas. Tranquilo? Bruno, e sobre esse curso de formação, que no caso chama-se aqui curso de preparação, como é que ele funciona? Como é que é esse curso de preparação? Olha só, o que é que nós temos aí? Ele tem uma duração de, no mínimo, 300 horas, tá? E deve ser composto por disciplinas com aulas teóricas, bem como aulas práticas relacionadas ao exercício das atribuições do cargo. Ao final de cada disciplina, o candidato deve ser submetido a uma prova escrita para avaliação do seu aproveitamento. Somente será considerado aprovado no curso de formação o candidato que obtiver uma frequência superior a 90% e nota igual ou superior a 7, no total de 0 a 10 pontos em cada disciplina. Então, você tem que tirar ali no mínimo 7 e ter uma frequência de 90% do curso de formação, tá certo? Ao participante do curso de formação, deve ser conferida uma ajuda de custo equivalente a 20% do valor do vencimento básico, do padrão inicial. Pessoal, eu já fiz 3 cursos de formação, cursos de preparação. Fiz curso de preparação para o cargo de analista tributário da Receita, para o cargo de analista de comércio exterior e fiz o curso de formação também para o cargo de auditor fiscal, tá? E, assim, você estudando para ser aprovado nesse concurso, a sua preocupação não deve ser: Bruno, será se eu posso ser reprovado nesse curso de formação? Pode, se você não for para as aulas. Der bobeira também, você pode ser reprovado. Não tirar ali a média 7, como é exigido, pode. Agora, é comum alunos serem reprovados no curso de formação? Não, não é comum, tá? Isso não é comum. Nesses cursos de formação que eu fiz, não tive colegas lá que foram reprovados, que foram eliminados no curso de preparação. Tranquilo com relação a isso? Podemos avançar? O último concurso aconteceu, como eu falei, em 1989. Há 32 anos que nós tivemos o último concurso. Então, ele não é parâmetro para a gente. O que é o parâmetro? Olhar essas matérias que são as mínimas que devem ser cobradas no concurso e mais essas outras duas, por exemplo, que eu falei, direito empresarial e auditoria, que são matérias importantes, né? E podem cair aí também no seu concurso. Então, perceba que são as matérias que comumente são estudadas para os concursos da área fiscal. Tranquilo? Beleza? Nota de corte de alguns fiscos estaduais que nós tivemos recentemente. Olha só, nós percebemos que está tendo um aumento gradativo aí das notas de corte, né? Cefaz São Paulo 2013 aqui foi um concurso com 743 vagas na ampla concorrência, nota de corte de 67% aqui da FCC, tá? Eu não vou falar todos, não faz sentido, mas se nós percebermos, essa nota de corte vem aumentando. Concurso bem recente que nós tivemos aqui, tá? Por exemplo, Cefaz DF, concurso que aconteceu em 2020, né?
tivemos 24 vagas na ampla concorrência, nota de corte de 74,8%, Sebrasp, que é a organizadora. Olha só outro, Cefaz Bahia, né? Desculpa, Cefaz Santa Catarina aqui, concurso de 2018 da Fundação Carlos Chagas para auditor fiscal, 85. Vamos pegar mais algum exemplo aqui de Sebrasp, ó. Sebrasp, 2019, auditor fiscal do Rio Grande do Sul, 83% de nota de corte, tá? Lembrando que esse concurso aqui, ele foi múltipla escolha, tá? Ele foi múltipla escolha. Esses outros aqui foram ABCDE, tá? Cefaz Alagoas, olha só, 2020, Sebrasp, nós tivemos aí 48 vagas para ampla concorrência, 73,18% a nota de corte, tá? Então, esses foram alguns exemplos de nota de corte de fiscos estaduais. Se nós pegarmos aqui a Sebrasp, que é a nossa banca examinadora, nós temos uma média aí de aproximadamente 74,25% dos pontos da prova, tá? Galera, e vocês, para quem já estuda para concurso, que já acompanha há um tempo, vê o que é que nós estamos tendo com relação aos aprovados. Os números são realmente impressionantes. Dos últimos, da Cefaz Espírito Santo, que nós tivemos aí, os 10 primeiros colocados foram nossos alunos de estratégia. Cefaz Ceará, os 10 primeiros colocados, alunos do Estratégia Concurso. Cefaz DF, 35 dos 40 primeiros colocados, que era a quantidade de vagas imediato, alunos do Estratégia Concurso. Nós temos todos depoimentos de dezenas aqui de candidatos. Então, se você quer estudar com o melhor material, vem estudar conosco, vem com a gente que você estará em boas mãos. Claro, vai depender de você, sentar, botar a bunda na cadeira e estudar. Mas você terá todas as condições, todos os materiais necessários para a sua aprovação. Olha só, Pedro Tales foi o primeiro lugar da Cefaz Ceará, né? Então, o que foi que ele falou? Acredito que os meus maiores acertos foram ter utilizado os materiais do Estratégia, não ter perdido muito tempo fazendo meus planejamentos manualmente, contratei uma consultoria e, por fim, a importância que eu dava às revisões, tá? A Beatriz, que foi segundo lugar também na Cefaz Ceará, guardei, ela conheceu o Estratégia lá atrás, em 2013, só que ela não prosseguiu, mas aí o que foi que ela disse, ó, já guardei a referência de que era um material bem interessante e que com o tempo foi se aperfeiçoando mais ainda, foi também nossos alunos, os nossos materiais. O Natan foi o quarto lugar para o auditor fiscal contábil, o Estratégia era líder, possuía a melhor reputação e todos os amigos concurseiros que conheci indicavam o material, tá? O Lucas foi sexto lugar na Cefaz Ceará. Olha só, ele diz, para escolher um curso preparatório, eu fui bem objetivo e dei preferência ao que tivesse mais aprovações na área fiscal e pelo que pesquisei, o Estratégia era o líder nesse quesito. Então, foi uma decisão rápida. Então, se você quer estudar com o curso que mais aprova e com o preço mais baixo do ano, o preço mais barato, aproveita a Black Friday. Lembrando que acaba amanhã, então não perde, você só tem hoje, amanhã, dia 30, acaba aí às 23h59, essas promoções da Black Friday. Bruno, e quais são os preços? Vamos começar aqui pela assinatura básica, tá? Se você fizer a assinatura básica, você tem aí, ó, o valor de um ano. Bruno, e o que é que tem nessa assinatura básica? É só o PDF e a videoaula? Não, isso é... Tá, isso está incluso também, tá? O PDF e a videoaula. Só que você tem tudo isso aqui, tá? Você tem tudo isso aqui. Cursos completos em PDFs e videoaulas, o PDF simplificado, a marcação dos aprovados, os resumos, os mapas mentais, os bizus estratégicos, simulados, sistema de questões, estratégia cast, pode tirar dúvida com os professores no fórum, tá? Tudo isso aí. O valor de um ano, que é o valor normal de R$ 12,99,90, você vai pagar R$ 12,79,90 e ainda tem um bônus de 2 meses, ou seja, você tem aproximadamente 20% de desconto aqui, tá certo? Bruno, e para 2 anos? Para 2 anos, que custa R$ 149,90, é o preço normal, você vai pagar 12
R$109,90. Olha só, um desconto de 27% e ainda você leva um bônus aí de 4 meses extra de acesso. Você pode apontar o celular aqui para o QR Code ou então tem um link aí na descrição do vídeo para você acessar a página dos materiais, tá certo? Agora, aqui nós temos o maior desconto na assinatura Premium. Vai ser o melhor custo-benefício para você. E o que é que tem na assinatura Premium? Tem tudo que tem na básica, tudo, tudo. E tem mais cinco ferramentas aqui, tá? Mais cinco ferramentas. Olha só, você vai ter aqui monitorias, salas VIP, passo estratégico, rodadas avançadas e trilha estratégica. Alguém aqui usa alguma dessas ferramentas? Você já usou a trilha estratégica? Você já usou o passo estratégico? Bruno, o que é essa trilha estratégica? É um guia de estudos, é todo um planejamento. Ele diz o que é que você precisa fazer dia após dia. Quais matérias você vai estudar? Quais questões você vai fazer? Em que momento revisar? Ou seja, você não vai ter preocupação em planejar os seus estudos. Tudo isso já estará feito. E quem é que faz, Bruno, esse planejamento? São auditores fiscais que já traçaram aí esse caminho, que já foram aprovados nesses concursos. Então, por exemplo, eu faço parte do time das trilhas estratégicas. Nós vamos organizar o seu plano de estudos, tá? Para você. Beleza? Tranquilo? Olha só. Então, além da trilha, tem o que mais? O passo estratégico, ferramenta de revisão, traz ali toda uma forma de você revisar de maneira eficiente, trazendo os pontos mais importantes das matérias, as principais cobranças das bancas examinadoras com percentuais, trazendo questões subjetivas, todos os detalhes para você cobrir de forma eficiente nas suas revisões os principais tópicos das matérias. Bruno, tem como eu conversar com o coach, tirar uma dúvida? Tem a sala VIP. Tem as rodadas avançadas de simulados que vão trazer ali a realidade, igual como vai funcionar no dia da sua prova, a quantidade de questões, o nível de dificuldade. Muito bacana, tá certo? Então, essa é a que tem o maior desconto. É a que você tem aí o valor normal, tá? Que é de 12 de 199 para um ano. Você vai ter agora na BF desconto de 40%. Olha só. 12 de R$129,90 e você ainda tem mais um bônus de 3 meses. Então você acessa aqui, ó, 15 meses, tá? Você acessa aqui 15 meses. E para 2 anos, olha só, para 2 anos, que o valor normal é 12 de 333, você vai pagar 12 de 169. Esse aqui é o maior desconto, o melhor custo-benefício, tá? E você ainda tem um bônus de 6 meses, ou seja, você vai acessar 24 mais 6 meses aqui, você tem aí 30 meses de acesso, tá? Aponta aí o celular aqui para o QR Code, ou então acessa aí no link na descrição do vídeo para você ter acesso às assinaturas, a você ter todos esses descontos. Tranquilo? E aqui nós temos o que eu falei para vocês, da sala VIP, o passo estratégico, tá? Todas as ferramentas que eu falei aqui, a trilha. E um detalhe importante, como eu falei, essa promoção é válida somente até dia 30. Hoje nós estamos ao vivo aqui, segunda-feira. Essa promoção é válida até amanhã, na terça-feira, às 23h59. Então fica ligado, não perde tempo e já garante a sua assinatura, tá? E já garante a sua assinatura. Não, Simone, não sou eu que estou elaborando a trilha, tá? Essa trilha da Cefaz Sergipe ainda deve sair. Por enquanto, se você já quer ajudar para esse concurso, usa a trilha regular da área fiscal. Eu falei disso um pouco lá atrás, né? Para quem chegou depois, volta aí. Bruno, eu quero começar a estudar já agora, ainda não tem a trilha específica da Cefaz Sergipe. Você pode usar a trilha regular da área fiscal, tá certo? Para você não perder tempo e já começar. Tranquilo? Bruno, e se eu quiser comprar só o pacote da Cefaz Sergipe? Eu não quero a assinatura. Na assinatura você tem acesso a todos os materiais para todos os concursos da área fiscal. Cefaz Sergipe, Receita Federal, Cefaz Bahia, Cefaz Paraná, Cefaz Pará, Cefaz Amazonas, todos. Mas não, Bruno, eu quero só o pacote. Quero comprar só Cefaz Sergipe. É o único concurso que me interessa. Você tem um desconto de 30%, tá? Usa aí o cupom hashtag BF30, que o valor regular vai sair de 12 de R$129,90 por 12 de R$ 90,90.
R$ 12,93. Bruno, passo estratégico de R$ 12,64,90 por R$ 12,45. E se você quiser comprar o pacotaço inclui o passo e o pacote, tá? Aí, R$ 12,118, utilizando o cupom aqui, hashtag BF30, tá certo? Hashtag BF30. E detalhe muito importante. Pessoal, para não ficar uma coisa que seria só eu falando aqui, você viu com fatos, com aprovados aí nos diversos concursos, eu citei vários, que realmente a grande maioria esmagadora dos aprovados estuda com os materiais do Estratégia Concurso, tá? E isso por si só já mostraria que o material tem excelente qualidade. Mas mesmo assim, nós ainda damos uma garantia de satisfação para você. O que é isso, Bruno? Você se torna nosso assinante e dentro de 30 dias, se você não ficar satisfeito com o material, você pode pedir reembolso e recebe 100% do seu valor. Bruno, deu aqui 29 dias, não gostei do material, você me fez comprar, mas eu não gostei. Você passa um e-mail dizendo que quer cancelar sua assinatura, não tem burocracia, zero burocracia, recebe 100% do dinheiro que você pagou de volta. Então, eu costumo dizer que não há risco para você, porque se você não gostar, você pede o seu dinheiro de volta, tá certo? Então, tem aí essa também garantia de satisfação. Bruno, eu já tenho um material de outro curso, tem algum desconto extra? Tem, que nós chamamos aqui de conserte o erro. Se você gastou aí pelo menos R$ 500 em qualquer curso, além de todos esses descontos que eu falei agora, você ainda tem mais 20% de desconto extra em todo o site. Na hora que você for fazer a sua assinatura, tem lá um checkbox para você marcar. Eu gastei lá os R$ 500 no curso concorrente. Automaticamente o site já vai te dar 20% a mais extra, além de tudo aquilo que eu falei, tá certo? E só que depois que você se tornar assinante, lá na área do aluno, você tem 15 dias para comprovar esse gasto no concorrente. Aí você pode printar a fatura do seu cartão, bater uma foto da sua área do aluno no curso, que comprove esse gasto aí de pelo menos R$ 500 em qualquer concorrente. Conserte o erro, venha estudar conosco, venha estudar com o curso que mais aprova, tá? Venha estudar com o curso que mais aprova. E aí, pessoal, nós temos aqui, vou deixar aqui a rede social para quem quiser seguir. Obrigado demais a você que assistiu aqui, seja você assistindo depois esse vídeo gravado, ou se você está aqui agora ao vivo comigo. Muito obrigado por ter assistido, por ter chegado até o fim. Espero que você siga firme. Comece hoje mesmo. Comece hoje mesmo. Não, é muito ruim você saber o que é que pode mudar a sua vida e não colocar isso em prática. Então, se está decidido, se quer ser auditor fiscal, se quer melhorar de vida, se quer uma remuneração bacana, vamos juntos, começa hoje. Aproveita a oportunidade. O curso que mais aprova com o preço mais barato do ano. Você não vai encontrar esse preço novamente, tá? Aqui na BF vai ser o preço mais barato para você adquirir esse material. Então, não tem como adquirir só a trilha, tá, Aline? Porque a trilha, ela é vinculada ao material e ela é um produto que é vendido só na Premium, tá? Ela é só na Premium. Mas eu já tenho a assinatura básica. Aí você vai conseguir um bom desconto para fazer a renovação com a assinatura Premium, tá certo? Com certeza, fala lá no chat, a galera vai dizer para você. Eliezer, já deu like, faltou meu desconto, tá aí o desconto, Eliezer, show de bola, meu irmão, obrigado por deixar a sua curtida, deixar o seu like. Então, deixa aí a sua curtida, deixa o seu like, fica inscrito no canal e segue lá, Prof. Bruno Bezerra, que todos os dias tem sacadas de estudos para você. Eu deixo um forte abraço, bons estudos e até a próxima, se Deus quiser. Valeu, pessoal, até mais.